fazer um vídeo mostrando o slime. Gente, vocês viram que o outro não deu certo. Quem não viu, eu vou deixar aqui nos cards. De ter 3 crianças, eu vou fazer com 4 crianças. Aí a gente vai fazer mais um vídeo de 3 crianças. Vamos falar pro pessoal que hoje a gente vai fazer outro slime. Porque o outro não deu certo. Porque, gente, vocês não deixaram um like pra deixar. Tem que deixar o like pra se inscrever no canal. Pra gente não ir embora e fazer outro like. E também ativar o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo nosso. Pronto, então vamos lá. O que é que a gente vai precisar agora para esse novo slime? Cola. Mostra a cola, Lele, para seus irmãos. Cola. E diluente, certo? Porque os outros a gente não vai usar, porque vocês viram no outro que não deu certo. Vamos usar também os glitters, certo? Mostra aí, André, o seu glitter. Mostra para todo mundo ver. Isso. Alice. Não, André, para mostrar a todos primeiro, André. Mostra a todos. André, mostra lá. Mostra aqui, André. O pessoal precisa ver aqui, ó. Isso. Alice, mostra o seu agora. Que legal. Lele, agora o seu. Isso. Vamos lá, então, começar? A mamãe já colocou a cola. Isso. Depois da cola, vamos adicionar o glitter, certo? Não, é o corante. O corante. Então, pronto. Vamos no corante. Não, corante. Vamos fazer o corante rosa. André é verde. Vamos lá, Lele. Bota aí 4 gotinhas. Vamos aumentar. Vamos botar 4 gotinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Dá pra Alice. Vai, Pra Alice. André vai ser o verde. Vou mexer. Olha aí quantos tem o de Alice. Acompanha, Lele. Tá bom. Tá bom? Agora vamos dar o corante verde. Dá pra mamãe. O meu só tá aparecendo. Calma. A Alice vai mexendo. Vamos dar o corante verde pra André, né? São 5 gotinhas, André. Vai. Mas tá ficando lindo, rosa. Nossa, tá mais bonito. Tá parecendo um pra lá. Vou colocar só mais um pouquinho? Tá. Não, tá mais bonito. Vai, André. Bota mais um pouquinho. Ixi, tá mais Tem que apertar um pouquinho a barriguinha do corante. Isso, dá pra mamãe. Agora mexe. Não, já tá bom. Mexe. Mas não achei. Olha o verde. Já tá mais rosinha. O meu que tá mais claro. Mamãe vai botar um pouquinho mais aqui. Vamos lá. Meu. A lista já tem. O meu tá virando green. Tá. Ih, parece que acabou. Não, mamãe, ainda vai ficar mais rosinha. Agora vamos botar um pouquinho de André. Isso. Mexe agora. Pronto, meu agora tá. Vamos mostrar com o corante de Lele, Lindo. O meu tá de Alice e o de Dedé. Vamos lá. Tá lindo. Isso. Agora vamos adicionar o glitter. Dá um primeiro glitter pra eu abrir. Dá o primeiro pra eu abrir. Ainda bem que eu consegui essas coisas. Não, essa coisa. Mamãe abre. Né? Toma, Lele. Deixa cada um vai botar um de cada vez. André, esse aqui é dourado, André. Esse aqui é dourado. Vai lá, Lele. Põe o glitter. É esse. Tá, você bota. Tá bom. Dá pra mamãe. Mamãe, é papai. Vai. Dá o outro, Lele. É esse? É. De novo. Um pouquinho, né? Mas é um pouco mais Isso. solto. Alice, qual é o que você quer pôr? Esse. André, quem bota é a mamãe, não é pra derrubar. Vai. Mas eu queria... Um pouquinho, Alice, que o outro você derrubou bastante, né? Qual agora? Não sei do roxo. E melei. André não é princesa não. André, mexe. Deixa eu limpar. Eu coloquei estrelinha. Ó, Alice. Uou! O meu tá mais verde. Tá de nojo. Vamos lá, André. Cadê o seu glitter? Cadê o seu glitter? Já colocou. Colocou, André? Colocou. Foi branco. Foi o branco? Foi, acho que Vai já- botar a estrelinha verde, André? Sim. Pra combinar? O meu foi... O meu até que tá bonito, né? Esse daqui é dourado, não é dourado com... Meu Deus! Ó.
Pronto? Vamos adicionar agora a água buricada. Não, já foi. Mamãe, deixa eu entrar da mão todo branco. Derramou. Vamos lá pra água buricada. Isso, mexe. Ah, tá começando a dar uma consistência. Mexe. Mexe. O dela está virando roxo. O meu tá virando rosa e o meu também. Não, o meu tá rosa. Tá um pouquinho roxo pra mim. Vai, mexe. Ah, é, bem. Deixa a mamãe agora ver. Não, O de meu é o Lelê. último. O meu é Tá, então deixa eu ver o de André. O meu é... Deixa eu ver, filho. Segura o potinho pra mamãe. O meu é o... Segura. Isso. Vamos ver, galerinha. Ainda não tá numa consistência. Ó, vamos botar mais. Mais? Mexe, André, agora. Tô derrubando tudo aqui. Vem, Alice. Eita. Depois, segura o potinho, Alice. Segura o potinho, Alice. Ah, já tá na minha vez. Isso, tem que Você botar melhor mais um mexer. pouquinho. Vai! Vai, Lelê, deixa eu ver. Tá ficando melhor que aquele outro. Esse já tá mais durinho, né? E o Vamos pôr aqui um pouquinho mais. Pronto. Mexe, gente. Tô mexendo rápido pra dar consistência logo. E aí, galerinha, vocês acham que vai dar certo agora? Tomara que dê, né? Vocês acham? Porque agora é o último vídeo. É, o último vídeo. Porque Hum. de você se inscrever no canal, porque vai fazer... Gente, depois eu também vou fazer outro vídeo mostrando um que é assim, aí vocês nunca viram. Né? Mas a gente já viu. A gente vai falar mamãe. A gente vai pegar um balão, vai pegar um funil, vai colocar... E aí a gente quer... E a gente vai fazer mais um vídeo. Aí vai fazer mais um vídeo. Vamos ver agora. É um vídeo que a gente vai fazer no céu e na lua, né? Vamos ver se dá certo. Segura o potinho pra mamãe ver. André, segura o potinho. O começando a dar consistência. O teu balé. Tem que mexer, gente. Se não Eu tô mexer, mexendo bem rápido. sem melar, né? Vamos botar mais água buricada. O teu balé. Gente, eu tô achando que essa água buricada que venderam pra gente não O ficou. teu peixe balé de modo de lame peixe. Isso. Tomara que dê certo. Vai. Não tá dando certo. Porque se não dá certo, gente, quer dizer que vocês não deixaram mais. E sabe de uma coisa? O vídeo da manhã, ele tava muito... Vai, mexe, gente. Tava começando. Tava muito duro aquele... Aí tava muito estragado aquele. No outro vídeo que não deu certo o slime, o André não pode aparecer. Porque o outro só era menina, mas no outro vídeo que a gente vai fazer agorinha, vai aparecer o André. E a outra vídeo é do slime. Aí não deu certo, porque quando ele foi na escola... André, já tem isso daí muitas vezes. E agora, vamos ver? Mamãe pode ver? Vamos lá, André. Segura o potinho. Gente, não tá dando certo Gente, o eu tô nosso tentando mexer slime. muito. Deixa eu ver o seu. não. Só quero ver a consistência. Não. Vamos ver, Alice, o seu? Ali, vamos ver o seu. Deixa eu ver, Alice. Tá começando a dar um pouquinho. Nada. Meu Deus do céu. Será que venderam água buricada errada pra gente? Porque agora... Ai, tá melando. Vamos ver. Porque agora não tem mais água buricada. Mamãe, que tá melando. Gente, tomara que dê certo. Tomara que dê certo. Porque aquele vídeo não deu certo. Porque a gente quer mostrar pra vocês. Vamos ver. Eu vou botar mais a... Eita, peraí, André. Porque tem alguns vídeos que dá errado. Peraí, gente, caiu. Aconteceu um probleminha técnico, mas tudo Sempre bem. acontece isso. Isso, vai, André, mexe. Cadê a água E vai buricada? virar, gente. Estamos tentando fazer com que vire um slime, mas tá difícil. Aquele primeiro slime, primeiro de todos que a gente fez, foi o que deu mais Porque certo. aquele vídeo não foi ser na escola. Ah, tô cansada. Na escola foi muita meleca. Ai, tô cansada. Deixa eu dar uma olhada, Lelê. Meleca. Tô cansada. Vamos ver aqui. Gente, eu tô muito cansada. Gente, não tá pegando consistência. Não. Tá dando muito trabalho. Ó, mas tá ficando mais durinho, viu, Lelê? Só não tá pegando.
consistência. Tá ficando muito duro. Deixa a mamãe pôr mais. Mamãe! Mamãe, você vai mexer, por favor, Deus? Eu não consigo, não. Já sei dá pra você pôr. Já tô cansada de mexer. Gente, por que aquele vídeo não deu certo? Gente, olha só. Ai, não. Aquele vídeo vai dar muito errado agora. O nosso slime tá ficando igual aquele de Lucas, que não funcionou. Deixa eu ver o de Alice. Vai, Alice, mexe. Gente, espera um minuto, eu vou montar. Ai, meu Deus. Alice? Alice. Gente, não dá. E aí, gente? Lele, depois você limpa. Agora é hora do vídeo. Faz isso. Mas foi meleca. Alice. Alice. Ai, de nojo. Vai dar certo, mamãe? Vai dar não. Vai dar não. Então eu vou fazer... E aí, Lele, o seu que tá mais durinho? Então eu vou fazer 4 vídeos, Gente, a né? Alice já se melou toda em nada do Mamãe, a slime. gente vai fazer 4 vídeos, porque eu não... André, eu acho que o seu vai dar, ó. Ah, não. Deixa eu botar aqui mais um de O André. meu vai dar? Não. Gente, eu não sei o que é que tá acontecendo com o nosso Não sei, slime. porque não sei. A gente vai fazer 4 vídeos. Isso era pra ser ativador, essa água buricada. A gente vai fazer 4 vídeos, né? A gente vai fazer só Mas vídeos. aqui não tá ativando nada. Ai, gente, tô cansada. Não consigo não. Não precisa mexer muito, não, filha, porque tem que fazer com que dê certo. Vou colocar mais um pouquinho. Mas o problema não é o glitter, Alice, nem é isso. Tá bom. Deixa eu ver, filha. Eu vou pegar mais. Nada. Eu vou pegar o glitter. Gente, resultado. Fala, Lele, o nosso slime de novo. O nosso slime não deu certo de... André, Alice, Lele, fala pra galerinha que a gente vai tentar fazer outra experiência agora. Agora a gente vai tentar outra. Vocês não estão deixando like. Deixa um like, por favor. Deixa o like. Olha pra cá, gente. Vamos dar tchau pra galerinha, então, pra gente gravar o outro vídeo. Tchau. Vamos fazer outra experiência, porque o nosso slime, ó, babou, né? Alice? Vocês estão deixando só com Alice? Tchau, galerinha. Tá bom. Vocês estão tão tristes, gente. Calma, a gente vai conseguir fazer uma vez na vida um slime, tá legal? Tchau, galerinha. Tchau, galerinha. Gente, vamos dar tchau? Tchau. Ah, não fiquem assim. Vamos pra próxima experiência? Bora, vamos.